Deus, o que Deus quer nos falar nessa manhã. Podemos abrir os nossos olhos. Você é um escolhido, uma escolhida de Deus, amado de Deus, que foi escolhido por Ele para estar aqui nessa tarde. Não por acaso, como podem pensar, não porque você quis estar aqui, mas porque Deus te